apresenta o curso pronto ao término das instruções. Primeiro, força atrás. Juruti. Aqui a gente cresce juntos. São anos de histórias, aprendizado e conquistas alcançadas com trabalho, parceria e diálogo com a comunidade. E o melhor é que a gente sabe que ainda dá para fazer muito mais. Parabéns, Juruti. Teu melhor presente é o futuro que a gente sonha e constrói juntos todos os dias. É o primeiro curso de força tática realizado aqui em Santarém, realizado pela segunda CIMI. Isso mostra a capacidade, né, dos nossos policiais da CIMI. Né, outrora, o policial tinha que ir para Belém realizar esse tipo de curso. Dificultava ainda mais que o policial saía da sua cidade, saía do seu lar. Já é um curso sugado, como a gente diz no jargão policial, né? E agora, com a finalização desse curso aqui, a gente mostra que nós somos capazes também aqui no Oeste de Pará de realizar curso dessa envergadura. Estão todos de parabéns, todos os concluintes do curso. Vamos passar agora pelo estágio, né? Que é a parte que eles aprenderam aqui, levar mais segurança para a população. No dia 20, provavelmente com a presença do comandante-geral e do comandante do CME, vamos fazer a solenidade magna no auditório com a posição dos presentes deles. Então, estão todos de parabéns, tanto os alunos formando, como a equipe aqui, todos os policiais da CIMI que participaram dessa formação. Só quem ganha é a população, né? Com certeza, o policial mais treinado, mais preparado, né, consegue oferecer um serviço melhor, levar mais segurança para a população. E com certeza quem ganha é a população do Oeste do Pará e mais particularmente aqui de Santarém, com a presença dos policiais na rua. Da Polícia Militar. Com isso, o Oeste do Pará, CPR-1,
Altamira, Itaituba e até outros municípios como Portel, se capacitaram, tem policiais capacitados para atuar nas mais diversas missões aí que possam surgir, onde necessite de um apoio melhor, de alguém que tenha um conhecimento, né? Agora eles têm alguém que tem esse conhecimento. Foram 30 dias de instruções e agora eles vão passar para a parte do estágio, que é a aplicação desse conhecimento na rua, levando a população a sensação de segurança e usando o conhecimento deles em prol da sociedade. Major, quantas mulheres se formaram? Se inscreveram 4 mulheres e uma conseguiu concluir o curso. Uma guerreira. Obrigada. Meu nome de guerra é Soldado Carolina. Eu vim de Óbidos, de pagar minha etapa aqui, né, com excelência, graças a Deus. E com a força, com a persistência, com o apoio de toda a minha equipe. Eu consegui, não só a equipe, mas quem estava por fora torcendo por mim. Mas o que foi fundamental foi o espírito de corpo que eu encontrei na minha equipe. Então eu sou muito grata a Deus e a eles nesse momento. Isso que dizem que mulher, ela deve estar onde ela quer, né? E você escolheu a Polícia Militar. Escolhi a Polícia Militar e faço da Polícia Militar uma honra para mim. E é um desafio e incentivo outras mulheres. Porque realmente, como o senhor falou, a mulher é onde ela quiser. Ela é capaz, ela é potente. Ela é só na vontade dela e ela consegue fazer tudo. A força está na mulher também. Parabéns. Não somos diferentes dos homens, temos a mesma intensidade de força. Parabéns. Muito obrigado, bem, parabéns. Para nós, a Polícia Civil, uma grande honra, uma grande alegria poder compartilhar esse momento, participar do nosso delegado inicial, do nosso delegador João Liberal, nesse momento ímpar para a segurança pública do Estado, essa aprovação agora dessa nova junta. Qualificando ainda mais nossos policiais e dando a oportunidade da Polícia Civil ingressar, congregar nossos irmãos da Polícia Militar, isso demonstra que a nossa integração é cada vez mais forte. Então isso, como sempre falo, quem ganha é a população, os órgãos de segurança e a população principalmente, as pessoas que vêm, porque vem qualificar e vem integrar ainda mais a nossa segurança. E você, fala pra gente, você que já trabalhava já nesse sentido da coordenação aí no TAF, né? Treinamento, conta pra gente como é que é agora, está preparado para mais uma etapa aí na sua vida. Então, esse evento que a gente participou, ele vai muito além de estar preparado fisicamente. Ele prepara a gente psicologicamente, né? A gente é levado a um nível de estresse muito alto, para que quando estiver na rua, a gente consiga ter esse controle, né, de situações que muitos não têm. Coisa simples que pode ocasionar um problema muito grande, muito sério. Então, é um treinamento que envolve parte física, sim, mas muito, muito mesmo a parte de estresse psicológico. E a gente ficou aí, todo um pouco mais de 30 dias aí, sempre metido nesse tipo de teste. E hoje a gente encerra nesse ciclo. Daqui a gente vai continuar com o treinamento, né? Já mais parte de abordagem, mas a parte física, psicológica, a gente encerra por aqui. A gente conseguiu fazer um trabalho com êxito e a gente está muito satisfeito por conta disso. Preparado fisicamente e psicologicamente. Exatamente. Obrigada.